sim, às vezes acontece. Se você spawna em cima de um prop, alguma coisa. Ah. Não sei se foi pro cross-charge. Ah, viado.
Nossa, que tapada. Nossa, eu vi o ralo ali, achei que era um prop. Ai, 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 que... Vamos ficar dentro do tubo de ar, hein? Ah, é, sim. Ah, maldito. Nossa, em vez de pegar o galão, atirei. Acertei indo! É. Ai meu Deus, cara! Que animal!
Não roscou aí? Não. Eu não te vi passando ali. Não, foi rápido. Achei que tinha bolinha. Boa. Quer ir outra? Fecha mais uma. Beleza. É, quer escolher o mapa?